Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer um ponto fantasia de uma carreira, tá? E ele é intercalado, ok? Aqui eu vou começar fazendo com a agulha de 2,5 milímetros, ok? Aqui eu vou fazer o múltiplo de 9 mais 2. Então, primeiramente eu faço 9 mais 9 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais duas correntinhas extras. Então, agora, eu vou trabalhar com agulha de 1,75, tá bom? Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, tá? Então, aqui eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco. Aqui na sexta correntinha, vou dar duas laçadas e vou fazer um ponto alto duplo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Aqui eu vou pular um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Vou dar duas laçadas. Aqui eu vou pular, tá? Um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto duplo, sem terminar. Um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto duplo, sem terminar e arremato, tá? Então agora é só repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas, duas laçadas. Pulo um, dois, aqui no terceiro. Um ponto alto duplo sem terminar. Um, dois, aqui no terceiro. Um ponto alto duplo sem terminar e arremato. Ok? Então é só seguir fazendo assim, desta forma aqui. Então aqui para terminar, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Duas laçadas. Um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto duplo sem terminar. Pulo um, aqui no último, um ponto alto duplo sem terminar e arremato. Ok? Agora a segunda carreira. Uma correntinha, vou virar aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10 correntinhas, duas laçadas. Aqui eu vou contar um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, um ponto alto duplo sem terminar, duas laçadas. Aqui eu vou fazer a mesma coisa, um, dois, três, quatro. Aqui na quinta correntinha, um ponto alto duplo sem terminar e arremato, ok? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Aqui no ponto, onde tem dois pontos altos fechados juntos, eu faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. E agora é só repetir. Tá? Aqui, um, dois, três, quatro. Aqui na quinta correntinha, um ponto alto duplo sem terminar, duas laçadas. Um, dois, três, quatro. Aqui na quinta correntinha, novamente mais um ponto alto duplo sem terminar e arremato, ok? Então é só seguir fazendo assim, essa repetição. E aqui para terminar, uma, duas, três, quatro, cinco.
6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Aqui no ponto baixo, um ponto baixo, ok? Então agora é só repetir a primeira carreira. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, vou virar duas laçadas. Então aqui eu vou contar 1, 2, 3, 4, aqui na quinta correntinha, um ponto alto duplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Então aqui, ó, onde tem os dois pontos altos fechados juntos, eu faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas, duas laçadas. 1, 2, 3, 4, aqui na quinta correntinha, um ponto alto duplo sem terminar. 1, 2, 3, 4, aqui na quinta correntinha, novamente, um ponto alto duplo sem terminar e arremato. Então é só seguir fazendo esta carreira e as demais. A linha que eu utilizei para fazer essa amostra, ela é de algodão, ela vai com agulha de 1 milímetro a 1,75. E eu utilizei essa daqui de 1,25, tá? Que é da Correntes, ok? E esse ponto, ele é bem econômico porque usa bastante correntinhas. Eu gostei dele porque ele forma as florzinhas, né? De 6 pétalas. Então é isso. Se vocês gostaram, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.